Bora essa galera, vamos para mais um vídeo, desta vez noturno. Acho que você já conhece essa rua aqui. Ó, estou com o Fábio, passou o carnaval aí. Desculpa aí o flash, porque tem que dar uma qualidade topada, né? Estou com aí o Samuel, ainda tá com a camisa de bloco, ainda tá... Ainda tá no carnaval. E é outra camisa de bloco. É outra, já foi lá em casa hoje. A gente tava fazendo umas paradas lá, uns negócios gay. Tu já viu ele com alguma camisa sem ser de bloco? Sei não, mas só sei que o cabo foi pra tanto bloco que hoje tá cheio de camisa de bloco. Olha, o que a gente vai fazer? Desligar aqui. Vamos para Reinaldo Saciça. Eita, poxa, e parece que tá aqui o Marcelo Bombadão Fedorento, do Paredão Pancada. Olha, bicho, bom é assim, velho. Caraca, eu parei o carro, o cara puxou o freio de mão. Eita, porra, esse bicho é meu peru mesmo. Aqui, ó. Eu chego no Salsicha. Tô testando. Pós-carnaval, vai? Oxe, que dia aí? Olha aí, Marcelão, vamos falar do evento. Racha, dia Que é 29. oportunidade, né, velho? Tem que ser agora. Renato Som vai botar Som. terror na Depol. Vá, explica aí, dia Vai 29. queimar tudo, meu amigo. Pera Vai aí, montar cara. outro. Faça a propaganda aí. Dia Dia 29, aqui em Maceió, na Depol. Isso. Pronto, Da beleza. pancada. Horário Horário das 9 da manhã. até às 6, né? Porque é aqui. Edinho, tá com saudade aí, tá muito tempo sem você. E aí, o cara da quebrada? Aí. Ele tá aqui. Daqui a pouco a gente vai falar aí sobre o pós-carnaval, né? Pós-carnaval. Esse aqui só filmei rapidinho assim. Que foi no bloco. No bloco, pô? No bloco Rio também Largo. foi montando. Imagina. Ah, montando, não filmei o pós não, tá ligado? Olha aí, galera, isso aqui é o apelão. Apelão! Topado! O mais forte da equipe, eu acho. Eu acho que já é, né? Eu assim, né? Mas vai vir vários, né? Não, mas assim, pelo que eu vi tocando, tu é doido. Tem ele o que barato, né? Que barato também é fora do normal. Esse barato, turma boa da pega, porque se você andar comigo, pronto. Aí é só sucesso. Tá bom, vamos. Bombadão Fedorento, já cheguei ali vendo sua caminhoneta ali, eu falei, tem Bombadão, tá aqui. Tá fazendo a revisão. Peraí. Agora pra fazer a atração, porque o pessoal daqui que acompanha, eles vão ver, os eventos por algum motivo. Ninguém vai pro evento pra ver o seu som, o meu não. Vai pra ver. Vai pra ver se tiver alguma bacanceira. Nesse evento, Paredão Pancada vai rachar com outro som, né? Isso, vai ter. Isso. E tá FC. fazendo a atração FC. principal anônimo também. Anônimo? Esse é anônimo, isso. É cantor, é? É cantor? É. E JS Divulgações que tá aí no... Esse bicho. Principal. Aí tá fazendo a revisão, galera, aqui, ó, dos bichão. Isso aqui a gente viu no carnaval, a gente começou a tocar junto. Tinha um protetor só. Que tá faltando. Quando terminou o bloco, só tinha a metade do paredão no quase 4 e a outra metade faltando os protetor. Não, foi bonzinho. Agora, É novo, viu? Agora eu vou botar novo. Não sei se vai ganhar, né? ei, eu tenho uma cola, você não falou nada? Essa cola mesmo, original, eu tenho. Olha aí, paredão UFC, fazendo aquela revisão. Que a gente lá no bloco teve um probleminha no grave, mas Mas, ó, o problema do grave, ó. ficou do alho, foi major. Partiu. Ah, mas isso aí é a coisa mais comum do Vulcano. Tô triste. Rapaz, nunca vi com o cano assim. Pois é, os cabas lá de, pelo menos o que eu tive contato lá de Pernambuco, os caras tinham muito problema com o Vulcano. Caixa que tem... Bom, essa caixa trabalha mais o cone que é o Euclides, não trabalha? Então, aí dá problema. Então, dia 29, o pessoal tá subestimando esse homem aqui, ó. Rapaz, não. Os caras Estão subestimando. Você Olha, e é o seguinte, olha, se dia 29, parece que eu vou ter uma atualização no meus médios, vai vir coisa nova aí no meus médios. Se, aí dá pro cara dar uma brincadeirinha no dia também, né? Agora tem que botar, passar, tudo bonitinho. Ah não, meu som até o momento, quem viu tocando os blocos não tá nem regulado o som. Nem delay, nem fase, tá aí, tá? Doideira. Agora o bicho vai pegar, viu? Não é por nada não, você vai rachar. Vou rachar. Seu som é bom. Mais ou menos. Ah, Realmente tá bom, né? Essas mas em coisas. Não, compensação, tá bom, pelo que eu tô vendo aqui, o seu som tá meio baleado. viu? Tá meio baleado. Tiro foi. Em compensação, tá baleado. Tá baleado. Tá baleado. Até a pintura das portas.
Isso aqui foi o quê, hein? Ei, vou dar um ajuste aqui, pô. Tá baleado. Não, senão o tutor agora vai começar aqui a... Até o ar-condicionado queimou. O ar-condicionado queimou, O foi? ar-condicionado tá demais, é. Olha, Queimou, olha pra foi? frente. Não, Queimou? Não, vê a situação, pô. Você tá Isso é poeira, né? Não, é não. Escreveram Pintou pancada aí, com ó. cal. Campada. Foi aquele rapaz ali. Filma. O português foi aquele rapaz ali. É da ó. quebrada, A terceira pô. série. É o menino da É o menino quebrada. da quebrada, pô. É o menino da quebrada. E tá vindo um Honda Civic, que é daqui, um branco. Cadê? Ele vai vir pra cá, pra gente tirar onda. Esse é daqui? É? É? Quem é? É não? Ixi, Maria, já levou uma tromba agora. Vamos com os caras. Eita, tá vindo a carrocinha pra cá. Ah, hoje? Hoje. Vai gostar dessa porra da carrocinha. É, mas é paredão? É dois gravezinhos, acabamento perfeito. Né? Mas é sem nada dentro? Não, vai fazer manutençãozinha A rápida. carrocinha de 2 graus e o rack. Sim, mas me conta aí o segredo desse som aqui. Você vai fazer o quê? Fora mexer nos médios? Não, eu sei, não diga o que você vai fazer porque vai ter, entrar no racha, né? Tem que ter os segredos Mas a internos. gente vai fazer manutenção do falante, trocar os protetores que estão soltos, corrigir a questão da cor do ar que você citou quando você chegou, né? E também vamos fazer um ajuste específico para racha. Pra racha, né? Mas lembrando que esse som só não vai tocar racha, vai tocar. A gente vai fazer várias cenas. Várias cenas, várias regulagens. Pra quem não regulagens. sabe, né? É. O som dele é composto por PS, 100% PS. Tem mais PS aqui. E tem mais 2 PS lá atrás. E tem mais 2 lá atrás. E tem mais 2 lá atrás. Pronto. Entendeu? Eu vou mostrar muito não, é segredo. Me futucaram pra caramba aqui atrás, deixa pra lá. Eu gosto assim, galera. Tá vendo aqui? Eu gosto assim, ó. Agora se tocar aqui dá choque, não dá? Porque não é raivoso, Agora né? dá um biscozinho, né? Dá? Dá não, mas. Eu não sei como é que os caras trouxeram pro Renato montar, ainda é pra ir. Gambiarra da Rapaz, porra. Eita, matou o cara, ó. Deixa eu fazer um comparativo do módulo. Pra Porque, saber. ei, pra quem não sabe, esse módulo aqui é esse aqui, ó. Cadê? Esse aqui, ó. Mas tá bom ele, né? Esse aqui? Tá bom, mas a gente vai ver como é que ele vai sair com o SD. Qual que vai tocar mais um pouco, né? Entendi, Desempenho, entendi. né? Ele tá abrindo aqui, pessoal, o bombadão fedorento. Aí dentro. Ó, que som da boba, galera. Que sonzão, pessoal. É o quê? É live, é também? Aí, Renato Som. Ah, é do Renato Som? E aí, galera, tudo bom? Eu tô fazendo conteúdo para vocês, tá? Porque nunca mais vim aqui, mas vai dar certo. Vamos chegar a 10 mil seguidores nesse cabo aqui pra ele me dar mais desconto no próximo paredão da veinha. Viu? Tudo é aqui assim, ó. Tá som da pega. Um dia eu chego nesse naipe, né não, velho? Um dia eu chego nesse naipe. Corneta eu tenho. Só falta a estrutura. Oi? Botar o nosso logo aqui. Quando o rei do faroeste com calor. O Alisson, eu sou camarada peste, rapaz. Sentando tu trava, ou subindo tu trava. Ai, tu trava, três. Vá. Tocou, quem não tocou, Não toca mais. Se for negócio de tocar, alto-falante enrolado, corneta paraguaia, um modo de um jeito, outro modo do outro, pau no lombo. Quem manda nessa porra aqui sou eu. E aí, vai botar assim lá? Vai botar assim lá o seu? Vai botar O assim? seu som no momento, hoje, agora, nesse exato momento, O seu, seu som é fraco. Tá meio baleado. Você não tem som pra tocar comigo agora. E agora? Vai acontecer isso? Mas em compensação, o seu som tá baleado. Tá baleado. Você não tem som pra tocar comigo. Ó, tá baleado. Gosta daqui? Bacana, muito bom. Agora ele vai fazer a propaganda oficial do evento. MC Anônimo e MC Batiza. Dia E com 29. Dia 29. E com muito cuidado para não arranhar essas paredes aqui do Renato. Olha. Pode. Não, vai estragar a pintura, você tá doido, é? Não, Porque faça isso foi uma não. arte aí de fora, né? E aí? Devagar, E agora? Quando ele tirar depois? Prejuízo pra mim depois que eu passar o evento. E aí, diga como é que eu tiro essa porra depois de aí? Ô, tu botasse um monte de cola, foi 4 pingos, né? A parede tá mofada.
Cola não, velho, cola não. Um pininho nada. Deve ser a parede. Sério, meu filho? Oxi. Esse é aparelho que tá no... Vai dar uma poeira, pô. É a poeira. Já secou. E cara da quebrada, beleza? Corta. Ei, toca aqui, vai. Vem, JS. Vem aqui, toca aqui. Toca aqui, JS. Passa a língua, já. Toca aí no fio desse. Essa foi 220. Eu sei não. Dizem que é, né? Não, né? Toque, JS. Olha, não Peraí. Vai, isso aí é o cabelo do Peraí. Will, melhor. Isso aí até marcou pra ninguém usar o amplificador aqui. Quem chegou agora, né? Tá ligado? Tá baleado, bota pra lá, carroça. Ei, isso aqui foi o quê? Guarda pra fazer fogueira. O São João já tá chegando. São João. Hoje tem, esse ano tem. E a fogueirão da boba, vamos. Quem mais? Olha aí, paredão aí chegando. Vocês que tem som. Pera aí, vá, falando agora, vá. Vocês que tem sonzinho. Tem um exemplo. Olha pra cá. Isso é um ar-condicionado de verdade, é? Não, é não. Você quer igual o paredão do Marcelo, é? Só curtindo, né? Mas se vamos fugir com o Marcelo. É bom mesmo, Ô Marcelo, já entrou o dinheiro, já foi pago, né? Já era, né? Já era. Eita, bomba assim, pô. Olha aqui atrás. Olha atrás agora. E a PPX, é? Oxi, que isso? Que isso? Que isso? Tô pedindo chega nos pés aqui, olha. Bem feito. Aqui fez esse... Que loucura, velho. Aqui fez foi mesmo. Doideira. Olha dentro. Pode abrir aqui? Pode sim. Rapaz, isso não é uma cortina de ar, não. Isso é um ar-condicionado de verdade, no caso, né? Olha o teu bicho aí. Verdade, rapaz. Meu irmão, que sonda. Opa, irmão. Suave, rapaz. Pelo amor de Deus. Rapaz, você não deixa nem eu filmar o cara aqui, bicho. Isso é uma obra de arte, pô. Ele desliga que sai antes que pegue poeira aqui, ó. Não é? É o diesel. Tá vendo aí, tá vendo? Pá? Chegou outro som, tá dentro da Marcelo. Parece uma novidade, né, velho? Ô, Marcelo. Agora é interessante. Aqui, acabamento da... Agora ele preferiu assim, foi assim? Não entendi, eu não entendi isso aqui. Foi pro carnaval, tem que pintar as pressas, né? Foi isso, foi mesmo conversa. Foi sério? Não, é sério mesmo. Ah, tá, porque... Olha aqui! Que a bomba quando chegou aqui. Bateu de pedra. Marcelo. Eu falei isso daqui também. Eita, pô, velho. Deu um pau nessas bichas aí, velho. Lembra? Lembro. Pegava fogo comigo. Pegava, né? Ô, Marcelo, quem não é a reputação dele? Ei, abre aqui pra gente ver ela. Isso aí, só pô. Quer ver mais o quê? Ah, eu tô vendo as baterias. O ar-condicionado lá do outro lado. Ligue lá o ar-condicionado e o ar-condicionado pra Tá, boba. Isso é Tá, corneta grande essa. Olha isso nos caras santos. Tá 18. Oi? É, pô. É igual a tua. Tá boa. Troca lá. Rapaz, é um ar-condicionado mesmo, vai tá lomba do canco. Aí liga onde? Nesse gerador A, é? Gerador ou na energia? Mostra aí o Divo, tudo Power System. É, vou fazer agora pro Dinho um vídeo. Vai dormir onde, amigão? Olha. Vai dormir onde, amigão? Aí dentro? Ó, eu vou terminar aqui Pronto. triste. Triste. Não, porque eu tô vendo essa paredinha. Top, toda arrumadinha. Meu carro não tem jogo de roda, uma paredinha dessa tem. E mais, e no quarto? Na minha casa só tem um A e eu pago uma conta do infeliz e o cara tem um ar-condicionado aqui. O cara vai dormir aqui, o rapaz. O senhor vai dormir aqui, rapaz. E eu já dei a dica, bota essa paredinha lá no fundo, abre a tampa dela, fecha aqui pra climatizar. Ó pra aí, conta vai velho. pra onde? A conta vai pra um desses caras aqui. Pro dono. Manda pro cara aqui, pra ele. No mal o menino da quebrada faz um gato em 2 tempos aqui. Vai, cadê ele? Agora para dentro do Marcelo, olha o que é que usa ali. Ó, parece que esse bichinho do Marcelo, o Marcelo tá sofrendo. E a minha, que usa 2 ventiladores? Firmou com o Que se Marcelo, botar o dedo, arranca o dedo. O Marcelo tá sofrendo bullying já que esse homem aqui. Por que bullying? Por quê? Porque só fala do Marcelo, coitado do Marcelo. Eu vou finalizar aqui. Valeu, galera. Vai, foi. Até o próximo Vídeo. vídeo.